Sejam todos bem-vindos ao podcast Protagonistas. Esse podcast é um sonho entre amigas. Nós somos cinco amigas que estamos em fases diferentes dentro da academia. E esse desejo surgiu da necessidade que a gente sentiu de conhecer melhor essas pesquisadoras que muitas vezes nos orientam ou estão dentro da sala de aula, ou dentro dos laboratórios, sempre nos ensinando e nos trazendo o conhecimento adquirido durante toda a vida acadêmica delas e principalmente levantando questionamentos. Essas mulheres, cientistas, professoras, mães, cozinheiras, mecânicas, motoristas, esposas, companheiras. Mas, para além disso, por trás dessa profissional renomada e cheia de trabalho, possuem histórias riquíssimas e incríveis para nos contar. Quem são essas mulheres por trás do cientista? Como foi sua vida durante sua formação acadêmica? E os desafios que encontraram e as alegrias também. Afinal de contas, mais importante que a chegada é a caminhada. Eu me chamo Suelen, eu sou bióloga, sou mestre em biologia animal e atualmente sou docente do doutorado do programa de pós-graduação em biodiversidade e evolução do Museu Paraense Emílio Guild. Eu sou uma apaixonada por livros e, nas horas vagas, sou uma atleta de final de semana. Eu sou a Vitória, também bióloga, mestra em zoologia e atualmente também sou discente de doutorado do programa de pós-graduação em biodiversidade e evolução do Museu Paraense Emílio Guild. Recentemente, eu voltei a ler livros de fora da academia científica e me aventuro pelo artesanato no meu tempo livre. Então, hoje a gente está aqui com uma convidada super especial. Ela é pesquisadora aqui do museu. Então vamos falar com a professora e doutora Ana Prudente. Seja bem-vinda, Aninha. Obrigada, meninas. Muito obrigada. Um prazer estar aqui abrindo esse programa que foi um sonho de vocês, né? E quando eu recebi o convite, mais do que na hora eu aceitei, porque é muito bom ver essa energia que vocês trazem, né? E vão por essa caminhada toda que está começando para vocês. Sim. É para a gente estar começando e essa é a ideia, né? A gente chamar vocês para contar a vida de vocês fora da academia e que tanto a gente, nos inspiram, já nos inspiram, né, dentro da academia. Então, o que aconteceu para vocês chegarem até aqui? A gente sabe que a caminhada na ciência, na forma, nossa formação, ela é muito difícil. Mas a gente também queria saber quais são as alegrias, os desafios, quem você é além da cientista, sabe? Essa é a ideia, tipo, a gente conseguir mostrar que além de cientista, de uma pessoa extremamente publicada, o Lattes ali maravilhoso, tipo, qual o seu prato favorito, quais as coisas que você gosta de fazer também, sabe? Então é isso. Bom, eu sou goiana, eu nasci em Tumbiara, no interior de Goiás. Fui praticamente, passei grande parte da minha vida em Uberlândia. Minha família atualmente mora lá, pai. Meu pai já é falecido, mas a minha mãe, meus irmãos, toda a família tá lá para Minas e Goiás. E fiz faculdade em Uberlândia, né? Então, assim, eu sempre, a minha vida inteira eu fui uma pessoa de cidade pequena do interior, né? Tumbiara era uma cidade pequena, com muitos amigos, todo mundo se conhecia. Mudei para Uberlândia, que é uma cidade um pouco maior. Então, tive que me adaptar. Minha vida inteira eu mudava de cidade, porque meu pai era gerente do Banco do Brasil. E essa profissão, eles recebem, eles são convidados a progredir na carreira mudando para cidades menores. Então, a minha família mudou a vida inteira. Então, eu sou uma pessoa que me adapto muito fácil às mudanças. Na verdade, eu não sei se eu me adapto ou se eu tive que me adaptar, né? Eu e minha irmã, eu me lembro que quando meu pai dizia assim, ah, a gente morava 6 meses em Goiânia, ele dizia assim, mal tinha começado a escola, ele dizia, ah, mês que vem a gente vai mudar. Aí o meu irmão ficava chateado, mas eu e minha irmã, a gente falava, ah, que bom, para qual cidade, né? Então, não sei se eu me acostumei ou se eu realmente gostava disso. E aí, então, eu fiz faculdade lá em Uberlândia, morando na casa dos meus pais. E a gente via ali, era um foco, era um polo. A minha casa dos meus pais representava muito, muito carinho e conforto e acolhimento para os meus amigos, que a maior parte morava fora de Uberlândia, a família morava fora.
Então, eu fui, assim, agraciada, vamos dizer assim, fazendo a faculdade, ainda morando em casa. E eles apoiaram a sua escolha, assim, para a biologia? Ah, sempre. Meu pai e minha mãe nunca interferiram em absolutamente nada. Eu acho que o desejo da biologia, ele veio porque desde criança, o meu irmão, que hoje é veterinário, a gente brincava muito com bicho, assim, né? Meu pai estimulava a gente, dava kit, kit cientista, kit, a gente sempre estava pegando inseto, sapo, lagartixa. Então, eu acho que veio disso, sim, assim, sim. A minha proximidade com animais. Mas eu nunca, nunca, a gente nunca sabe ao certo, né? Porque quando eu entrei na biologia, foi o meu primeiro, eu fiz o final, eu fiz no meio, no final do segundo ano colegial, eu prestei vestibular. Hoje chama trainee, né? Na época a gente falava, ah, vou prestar para ver o que que dá. E acabei passando para biologia. Caramba! No final do segundo ano. Só que, né, eu tive que fazer o terceiro ano normal. No final do terceiro ano, eu sempre fui uma aluna muito dedicada. Eu sempre estudei muito, assim, gostava de estudar. Gostava de farrear também, mas eu gostava muito de estudar. Então, a minha turma do terceiro ano colegial, hoje é o ensino médio, né? Na minha época chamava colegial. Nós éramos uma turma que aproveitávamos muito, mas estudávamos muito. Até hoje a gente tem um grupo de amigas, acho que são 6 ou 7 no grupo. A maior parte é médica. Tem eu e mais 2 psicólogas. Então, a gente tem até hoje, o grupo chama Superpoderosas. E, então, eu terminei o terceiro ano e já fiz o vestibular logo. Sim. E passei para biologia. E você nunca quis ser outra coisa? Você nunca pensou em fazer outra? Não, eu nunca pensei. Eu nunca parei para pensar. Eu acho que a vida, ela vai tomando caminhos que acabam nos levando a um determinado lugar e você se acomoda ou não, você se adapta ou não, né? Então, eu acabei entrando na biologia. Era uma turma muito legal, que até hoje nós também temos um grupo de WhatsApp de amigos da biologia. Também tem um grupo de infância, da época de Tuiara. Porque essas são as preciosidades da vida. Sim. Sim. É isso que fica. Então, eu entrei na biologia e a turma era muito legal. Então, assim, sabe quando você fala assim, nossa, aqui é o meu lugar, gostei. E eu acho que a vida, ela vai nos levando, ela é cheia de oportunidades. O tempo inteiro tem oportunidades. Até onde você acha que quando não tem, você tem uma oportunidade. Basta você enxergar as oportunidades. E na época que eu fazia biologia, eu não tinha nada construído na minha cabeça. Eu não sabia exatamente o que eu queria. Eu fiz estágio na botânica, eu fiz estágio na... Eu fui indo, sabe? Uhum. E aí surgiu a oportunidade de eu fazer um estágio num laboratório de herpetologia. Eu fui lá, me inscrevi e não passei. Assim, não fui a escolhida, né? Era uma vaga só e outra pessoa foi escolhida na época. E eu sou uma pessoa que gosta demais de desafio. Demais, assim. Eu sou movida a desafios. Até hoje. E eu disse, vou fazer um estágio em herpetologia. Aonde que é melhor do que aqui? Butantã. E eu fiz o estágio de férias. Caramba. Entrei em contato. Não era WhatsApp, não era rede social, não tinha nada disso. A carta. Uau. Escrevi uma carta pedindo estágio e consegui um estágio de 1 mês. E quando eu voltei, as pessoas me enxergaram, olha, né, eu acho que ela pode ser estagiária de laboratório. Em seguida eu consegui a vaga no laboratório de herpetologia e comecei a trabalhar ali. Nessa época, meu pai tinha um sítio e a gente fazia, ele montou colmeias para a gente vender mel. Então, no meu final de semana, eu estava sempre envolvida na fazenda, tirando mel, extraindo mel para vender mel.
Então, eu sempre tinha o meu dinheiro, né? Não tinha bolsa de PIB, que na época era muito difícil. Então, eu nunca recebi uma bolsa de iniciação. Vendia mel, às vezes comprava umas roupas aqui, outra ali, vendia roupa. Sempre estava fazendo um jeitinho para ter meu dinheiro, para viajar para os congressos. O meu objetivo era viajar. Então, eu fui a muitos congressos durante a minha graduação. A graduação. É, muitos. Pegava o ônibus, juntava dois ou três e a gente ia. Ou, às vezes, ia a turma inteira. Então, eu sempre tive essa noção, inconscientemente, que eu queria ter uma profissão, queria ter... Né? Meu pai e minha mãe sempre falaram isso. Né? Uma mulher tem que ter a sua profissão, isso te dá independência. Eu criei escutando isso. Né? Então, isso para mim era quase... Não tinha muita outra opção. Então, eu sabia que eu ia ter uma profissão. E vi nessa área, falei, olha, isso pode dar certo. É uma área que era pouco estudada, 20, 30 anos atrás, poucas pessoas estudavam isso, tinha um laboratório na universidade. E quando estava terminando a minha graduação, eu assisti uma palestra do professor Tales. Ele era uma referência em herpetologia na época. Uhum. Era professor lá na PUC, do Rio Grande do Sul. Criei coragem e fui lá falar com ele. Falei, professor, eu queria ir para Porto Alegre. Como que eu faço para prestar o mestrado? Né? Porque a gente não tinha... Tinha folheto, panfleto, você não tinha muita informação. Sim. Né? Vocês provavelmente nem vão entender o que isso significa, porque vocês estão acostumados com a notícia. Qualquer coisa, né? Olha o Instagram do laboratório. Você olha no Instagram, vê o que está acontecendo, quem é. Não existia isso. Não existia Lattes, não existia... Era tudo mais difícil. Então, a presença dele ali significou oportunidade. A palestra foi em Uberlândia. Foi lá. Tá. Porque essa professora Vera, que era minha orientadora na época, ela convidou ele e ele foi lá dar uma palestra. Numa semana de pesquisas, de acadêmica. Uhum. Que eu também estava envolvida, claro. Presidente, diretor acadêmico, organização de eventos. Eu estava envolvida em todas essas coisas. Mas a senhora gostava? Adorava. Não, claro, sim. Adorava. Eu achava que quando tinha que fazer, vamos fazer, né? Sim. Então, falei com ele, ele disse, tá bom, vai fazer a prova. Se você passar, eu te oriento. No laboratório disse, dele? Meu Deus, é, na PUC do Rio Grande do Sul. Eu disse, bom, e agora, né? Agora vou ter que prestar a prova. Estudei, prestei a prova. Passei, nunca tinha ido a Porto Alegre. Fui de ônibus, de Uberlândia para Porto Alegre. E passei, e na PUC era muito difícil ter bolsa, eram raros. Então, eu tinha que passar nos primeiros classificações para eu poder ganhar a bolsa, porque é difícil, meu pai talvez me ajudasse, né? Talvez me ajudaria na época, mas eu não queria, né? Não queria de jeito nenhum. Aí eu disse, não, e conseguindo uma boa classificação, né? E peguei bolsa e peguei minha mochila e falei para minha mãe e meu pai, tô indo. Eles falaram, vamos. Aí depois de um mês eles foram lá me visitar, para organizar. Eu nunca tinha morado assim fora de longe, casa, né? Muito longe dos meus pais, da minha família. Mas aguentei, assim, não foi um período muito fácil. Na verdade foi bem difícil. Porque a PUC naquela época era muito fechada, né? Eu era praticamente a única aluna que era de fora, de Porto Alegre. E eu, assim... E Porto Alegre é uma cidade grande, né? É, mas... Para quem veio do interior de Goiânia. Não grande, né? Porque eu já morava em Uberlândia. Uberlândia não é uma cidade muito pequena. Mas, assim, eu acho que eu não fazia parte daquela comunidade ali que... Eles fizeram graduação juntos, eram amigos. Era um grupo fechado. Então, eu tive muita dificuldade em... Para entrar no grupo. Muita. Para fazer parceria também. Muita, né? Dificuldade. Tipo, grupo de trabalho, mestrado. Cheguei no laboratório, que já estava muito montado. Foi muito difícil, muito difícil. Eu acho que eu consegui porque eu gosto de desafios. Não, eu vou terminar isso aqui. Porque eu tive para desistir em vários momentos. Por isso que eu sempre digo que na academia
A gente é, claro, você precisa ter expertise em alguma área, você precisa ter dedicação, mas acima de tudo, você precisa ter foco, determinação. E foi isso que me manteve lá. E eu terminei o mestrado e num laboratório que era extremamente machista, assim, um lugar que, na minha época, hoje, machismo, discriminação, tudo isso é crime, né? Na minha época, isso era assim, é assim, não tem muito o que fazer. Então, normalmente, as mulheres não eram chamadas para os trabalhos de campo. É assim, né? Então, tudo era assim, né? O status, né? O modus operandi era que os meninos iam para campo e normalmente a gente ia uma vez ou outra quando não tinha mais ninguém, nenhum menino para ir para campo. Então, eu me fiz nesse ambiente, um ambiente acadêmico, onde quanto mais você vai afunilando, né, os níveis hierárquicos ou de especialização, você vai tendo um ambiente muito mais masculino, né? Poucas as mulheres têm um protagonismo, né, nesses lugares, assim. E eu terminei o meu mestrado e disse, eu não quero mais ficar aqui. Eu gostava muito do professor Tales, gostava muito da área, da herpetologia, mas eu não queria morar mais lá. Não queria mais passar por esse processo. Não estava feliz. Eu falei, eu terminei, porque eu tive um acordo com ele. Para mim, esses acordos, eles são muito importantes na minha vida, né? Você combinou uma coisa comigo, tá combinado. E eu terminei. E aí, quando eu ia de ônibus de Uberlândia para Porto Alegre, sim, porque eu não ia de avião, era muito caro, eu ia de ônibus, eu passava em Curitiba, dentro de Curitiba, o ônibus passava dentro de Curitiba, e eu dizia assim, vou morar nessa cidade, foi assim que eu gosto dessa cidade, vou morar nessa cidade. Quando eu terminei o mestrado, eu vi que o professor Tales também era credenciado na UFPR, e eu falei, professor, o senhor me aceita como aluna se eu passar no doutorado em Curitiba? Ele falou, aceito. Fui lá e consegui passar. E aí eu me mudei para Curitiba. E aí lá foi completamente diferente a minha vida. Entrei numa instituição muito oxigenada em termos de pessoas, muita gente de muitos lugares. Tive contato com um grupo maravilhoso de amigos do Capão da Embuia, que é o Museu de História Natural da Prefeitura do Rádio Curitiba, lá que eu conheci o Gomar, né, que hoje é meu marido, na época do doutorado, né? Então, Curitiba representou um momento vicariante na minha vida. Se eu continuasse num ambiente infeliz, por isso que eu sempre digo para os meus alunos, está feliz? Está difícil, mas você está feliz? Está bem? Porque eu acho que eu não seria hoje, não dá para a gente falar assim, mas um lugar de amargura, de infelicidade, ele tem que ser temporário na tua vida, sabe? Sim. Não tá bem, tem que mudar. Se não, não é legal. Se você é que não tá bem, está um ponto de mudança, né? Para mim é. Se você não tá feliz, você precisa mudar. É difícil? É. Eu mudei, mas não mudei a área, eu mudei de cidade. Eu sabia que a minha infelicidade estava ali. Né? Nada contra Porto Alegre, nada contra nada. Mas, assim, aquele momento meu não foi um momento feliz. Sim. E aí, Curitiba foi uma renovação. Assim, eu me senti muito acolhida pelo grupo, me senti extremamente livre, muitos amigos, muitas festas, muitas viagens, muitas... Tudo muito. Você foi bem recebida e conseguiu se adaptar. Muito feliz. Sim. Tanto que quando eu prestei o concurso aqui em Belém... Como foi essa decisão? O meu sonho
era ficar em Curitiba, era ser professora em Curitiba. Sim. Esse era meu sonho. Que aí a cidade era ótima, o lugar era perfeito, as pessoas, os amigos. Só que aí eu terminei o doutorado e muito tranquila, mas muito preocupada com o futuro. Então eu fiz como todo mundo quando termina o doutorado. Eu prestei alguns concursos, não passei. Teve um que eu queria muito ter passado. Chegou a prestar para lá, para Curitiba também? Não. Esse é outro capítulo, porque na época não tinha tido, mas tinha um em Goiás, em Goiânia. Eu prestei esse, eu falei, nossa, ia ser muito bom se eu passasse aqui, ficar perto da minha família, né? Mas não passei, eu ainda estava terminando o doutorado, naquela época eles não exigiam, o concurso não exigia doutorado. Mas a pessoa que passou, passou, passou melhor do que eu. Uhum. Isso também é importante na vida da gente. Reconhecer que nem sempre você é melhor do que as pessoas em determinado momento. Naquele momento, a pessoa que passou em primeiro lugar era ele que merecia passar. Né? Porque a gente tende a buscar as nossas fraquezas jogando a responsabilidade para o outro. Né? Não, ali eu merecia ganhar o segundo lugar mesmo e estava bom. Uhum. E aí eu consegui, na época, uma bolsa de pós-doc lá na USP, no Instituto de Biociências da USP, e com a supervisão do Gustavo. Então, eu fui para lá fazer meu pós-doc. Na época, eu já namorava o Vomar fazia doutorado. Não, terminou o mestrado. O Vomar tinha terminado o mestrado e eu tinha terminado o doutorado. Aí, eu fui com uma bolsa de pós-doc para São Paulo e o Vomar passou no doutorado em São Paulo. Nós fomos independentes, assim, eu bolei a minha estratégia, ele a dele, mas pensando em algo que a gente pudesse ficar juntos. Sim. Eu não fui para lá por causa dele, nem ele foi para lá por minha causa. Não sei se é importante. Não vejo problema também as pessoas fazerem planos juntos. Ah, vamos juntos. Mas assim, sim, funcionar juntos. Mas eu gostei, eu me sentia muito livre. E ele também, por não ter essa responsabilidade. Essa obrigação. Veio por minha causa, né? Ele veio por minha causa. Esse peso eu não queria. Sim. Né? Eu acho que nem ele. Então, passamos lá 2 anos. Foi um momento... São Paulo, eu sempre digo que é um mal necessário. Né? porque não é... A USP é um ambiente fantástico em termos de acadêmicos, né? Mas, para mim, ela significava assim, começo, meio e fim. Eu sabia que eu não ia trabalhar ali, que eu não queria... Não era uma coisa que eu almejava. Eu sempre estava com o pensamento em Curitiba, né? Então... Eu fazia as oportunidades, assim, em termos de me fazer parcerias e tal, pensando em enriquecer meu currículo, né? Porque eu sabia que uma hora ia chegar um concurso e eu ia ter que encarar o concurso para valer, né? Sim. E aí, então, eu passei por um momento, assim, eu comecei a pirar. Não, eu preciso do emprego, eu preciso do emprego, eu preciso do emprego. Eu já estava na renovação do pós-doc. Eu preciso do emprego, preciso do emprego. E aí comecei a procurar vários concursos. Fiz cada concurso mais esquisito do que o outro, em lugares estranhos, né? E aí surgiu o concurso no Museu Goethe. Aí eu disse, meu Deus do céu, será que eu presto? E fiquei naquela dúvida, né? É muito longe, eu não conheço, nunca trabalhei com a Amazônia. Mas como eu estava naquela busca por concursos, eu queria fazer vários para eu poder escolher, né, o que eu queria. Aí eu disse, quer saber, vou lá. E aí foi a primeira vez que eu pisei em Belém, foi para fazer o concurso. Caramba! Eu vim para cá na época, tem uma coisa muito engraçada. Eu disse, bom, se eu não passar... Eu vou visitar, vou conhecer, porque eu sempre gostei de viajar, né? Sempre, sempre. Se me chama viajar, se é para ali, Mosqueiro, vamos, eu tô pronta. Uhum.
Eu disse, bom, vou fazer o concurso, vou no Marajó, vou aproveitar, vou conhecer. Se eu não passar, não passei. E aí, na época, o concurso foram cinco candidatos, né? Eu era uma delas e dois outros candidatos eram postdoc lá na USP. Mas eles vieram muito decididos a passar. Eles estavam certos que iam passar. Para a mesma vaga, para a mesma área de... A vaga era vertebrados. Aí, um deles era herpetólogo. Ele veio com a mulher para ver lugar para a mulher trabalhar. Nossa, no concurso, confiante. Certíssimo que ia passar. Aí eu disse, meu Deus, eu tô aqui como pano de fundo, né? Porque não vou passar. Mas todo mundo contava, fulano e fulano vão passar. Aí todo mundo dizia assim, Aninha, tem certeza que tu quer ir? Caramba. Aí eu disse, eu quero, vou, já comprei passagem, agora eu vou. E vim, e quando eu prestei o concurso, talvez algumas pessoas vão entender o que eu tô falando. A impressão é que dá que você sente quando aquele concurso fala assim, é meu. Eu saí da prova, fui a primeira a fazer, o dia inteiro. Era currículo, memorial, projeto. No meio da tarde terminava a minha sabatina, entrava o próximo candidato. Como eu fui a primeira, por ordem de inscrição, falei, vou viajar. Aí peguei, comprei passagem, fui para Marajó, voltei, fui para... fazer passeio de barco, tava turistando, total, sim, aqui em Belém. Fazer valer a pena, né? Já que eu não ia passar mesmo. Quando foi na sexta-feira, isso eu não tinha visto, porque era proibido um ver o concurso do outro, eu disse assim, bom, eu vou aparecer para ver a leitura das notas. E aí começaram a ler as notas, e eu disse, meu Deus do céu, sou ruim em matemática, né? Mas eu disse, tem que calcular logo. Será que sou eu? Será que... E assim, e não teve nenhuma dúvida. Assim. Eu passei em primeiro lugar, assim, sem sombra de dúvidas. E aí nós voltamos, eu voltei para São Paulo na noite que a gente soube o resultado. Voltei com essas duas pessoas. Se puderem imaginar. Mesmo avião. Quanto foi legal. Uma torta de climão, assim. Né? Um clima maravilhoso. Tipo, por que que ela passou e a gente não, né? Uau, algo assim, né? Então, eu voltei para São Paulo e disse, agora eu tenho que arrumar minha mudança. Vocês eram do mesmo laboratório? Não, éramos do mesmo... instituto. Ah, sim. Mas a gente era todo mundo muito de grupos próximo. Diferentes. Se conheciam, tipo, né? Pra almoçar, pra fazer as coisas. Então, a gente... depois a coisa passou, eles se colocaram em outros lugares, né? Também bons, tão bons quanto. E aí eu disse, bom, agora vamos mudar, né? Aí eu vou lá, falou, não tem como eu tô fazendo doutorado? Eu tinha recém-casado. O concurso foi em outubro, eu me casei em maio. Uau! E eu disse, agora? Eu vou, deixo meu marido, como é que eu faço, né? Sim. E aí ele disse, não, vai que uma hora vai dar certo. E aí eu vim para Belém, em 2000. Mudei para cá. O começo não foi fácil para mim. Não foi fácil, não. Porque eu não era aluna. Então, eu não era convidada para nada dos alunos. E eu não estava... A festeira ali, quietinha. Eu não estava ali conectada com os professores, entendeu? Sim, recém-chegada. Então, eu tinha 24 anos atrás. Eu era praticamente uma aluna. Nunca tinha dado uma aula direito. Porque eu nunca tinha trabalhado. Assim... formalmente. Foi seu primeiro emprego. Foi minha primeira colocação, foi aqui, há 24 anos atrás. Então, mas aqui eu tive o que talvez eu não tivesse em lugar nenhum, que foi assim, o reconhecimento profissional muito rápido. Muito rápido. Assim, eu mal cheguei, eu já recebi um convite para ser de uma banca de mestrado. Eu disse, meu Deus, eu nunca fui nem em uma banca de pibite. Desfazendo as malas para ir. Porque aqui, a gente tem essa... A instituição te valoriza
É, muito. Uhum. Eu me senti muito valorizada aqui. Na USP eu era mais uma no meio de um monte lá, então lá eu não era chamada nem, eu costumo brincar, lá eu não era convidada nem para chá de bebê, assim. Quanto mais para uma banca de mestrado, PIBIC, porque tem muitas grandes pessoas colocadas, então assim. Então aqui eu tive esse reconhecimento profissional muito rápido. Porque a instituição sempre, sempre dá esse acolhimento, né? Hoje a gente chama de acolhimento, mas naquela época as pessoas te procuravam. Quer dizer, você não, eu era aluna, né? Eu era aluna de pós-doc, que nem é aluna, mas na USP você é uma aluna. Uhum. E de repente, de uma hora para outra, eu virei uma profissional que as pessoas querem ouvir o que eu falo. Eu tinha que dar aula, eu tinha que participar de banca. Então, assim, foi tudo muito intenso. Sim. No começo. Um mês que eu estava aqui, eu já fui dar aula de camping em Cachoanã. Eu nunca tinha trabalhado. Eu nunca tinha trabalhado na Amazônia. Eu sempre trabalhei no Cerrado, na Mata Atlântica. Sim. Eu fiquei igual uma louca estudando. Eu estudei muito, muito, porque eu não queria fazer feio, porque as pessoas estavam esperando uma professora, né? Então esse começo foi difícil para mim. Sim. É difícil nesse sentido, profissional, né? De barreiras, assim. Eu tinha que vestir uma outra camisa. Uhum. Rapidamente eu vesti a camisa do museu, porque só quem passa por aqui vai entender o que eu tô falando, né? A gente tem um apego, é uma instituição que você tem essa coisa de se sentir parte da instituição, sim, né? Então, desde muito cedo, desde o começo, eu me senti muito parte da instituição. E isso trouxe essa tranquilidade para trabalhar nos anos subsequentes, né? Sim. De muitos desafios diferentes. E quais, né, assim, os principais, assim, desafios e os receios e medos que você sentiu ao se mudar para cá? Primeiro, eu tinha muito... Eu não tinha muito medo. Eu tinha medo de eu não me adaptar e eu ir embora. Porque eu sempre tive esse compromisso institucional. Com qualquer instituição que eu estivesse, eu vestia a camisa da instituição. Eu sabia que aquela vaga para o museu era uma vaga importante. Eu sabia que as pessoas não queriam pessoas que estivessem ali por 2, 3, 4, 5 anos e fossem embora. Então, esse era o meu primeiro medo. Receio de eu não me adaptar e se eu não estivesse feliz aqui, eu ia embora. Não, eu ia embora, com certeza. Já fiz isso outras vezes. Então, esse era meu primeiro... Eu queria fazer tudo para dar certo. Eu fiz tudo para dar certo, né? Aí, esse foi o primeiro desafio. O segundo é pegar uma coleção imensa, né, para tomar conta. Uma coleção herpetológica, né? Para quem não sabe, são a coleção que tem os espécimes de anfíbios e répteis. E a coleção do Museu Guild é uma coleção muito importante nacionalmente e internacionalmente. Isso me colocaria numa posição de destaque nacional e internacional. Eu tinha medo de não conseguir corresponder com as expectativas, sim, que as pessoas estavam... Né? Com quantos anos de museu você virou curador? Quantos anos de museu? No mesmo momento. No mesmo ano. Entrando. Porque a curadora estava afastada, sim, que era a Tereza Cristina. Então eu entrei e assumi a curadoria. Caramba. Nossa, mais essa, para quem estava chegando. Mudanças. Assumi a curadoria. Sem marido, com nenhum amigo, nananá. Um monte de responsabilidade. Mas isso. Era o que eu queria. Sim, foi o que você foi atrás. Eu quis isso, então eu não posso ficar reclamando disso, né? Então, neste momento, acho que uns 6 meses que eu estava aqui, eu engravidei. O Vomar veio visitar e eu engravidei. Aí eu disse, bom, agora as coisas vão mudar, você precisa vir para cá. Eu não vou ficar sozinha, né? E nem ele quis me deixar sozinha. Sim. Aí, então, ele conversou com o orientador dele, e a gente veio para... Ele veio para Belém.
Aí foi super bem recebido no laboratório de ictiologia pelo Ronaldo Barthen. Ele deu um espaço para ele trabalhar e terminar o doutorado dele. Ai, que bom. É. E aí, no final, no ano seguinte, teve o concurso para ictiologia e o Vomar já tinha terminado o doutorado. A gente correu para ele terminar o doutorado. Eu digo a gente porque eu participei do processo. Eu ajudava muito ele assim, a fazer desenhos, a tabelar as coisas. Sim. Então, ele prestou o concurso e passou. Então, aí a nossa vida... aí foi o momento que eu disse, não, é aqui. Né? Então, hoje, Belém é a cidade que eu mais vivi já na minha vida. A maior parte da minha vida... Eu passei aqui 24 anos. A seus filhos mais nasceram morei. Aqui. De fase importante também da vida. Meus né? filhos nasceram aqui, né? Eu sempre prezei isso, né? Eu disse, não. Meus filhos, minha filha é paraense, assim. Raiz. Papa Chibé, adoro uma farinha, adoro um açaí. Bem, assim, daquelas belenenses que têm orgulho de, ser de Belém, né? Meu filho também, mas meu filho hoje mora. Faz faculdade em Minas e ela faz faculdade aqui. Ela não quis, ela quis ficar. Então, ela realmente é um... Porque o lugar que a gente vive, mesmo que fosse temporário, mesmo que seja temporário, eu acho que ele tem que ser... A pessoa tem que ver quais são as suas necessidades para você ficar bem no lugar. Mesmo que você more de um apartamento de aluguel, que você não tenha a sua casa... Que você mora em um ano de apartamento de aluguel, aquele um ano, aquele lugar é a sua casa, é o seu lar. Então, o que te faz feliz? Eu preciso ter coisas, não materiais, mas eu preciso ter elementos que me façam... Um conforto, sim, né? Conforto. Então, é um vaso, é um tapete de crochê feito pela minha mãe, entendeu? Uma cortina, mesmo que o apartamento não seja meu, aquilo ali é meu por um ano. Aquilo ali é a minha vida por um ano. Então, eu sempre tive, eu preciso... Eu sou taurina, né? Não acredito muito em horóscopo, mas enfim. eles relatam que os taurinos são muito assim, né? Que precisam dessa coisa do ambiente. E eu sinto muito isso, né? Eu preciso sentir bem num lugar para eu viver bem nele, né? Então, eu construí isso aqui em Belém. Às vezes, é difícil morar longe da família porque eu não tenho parente aqui, nenhum, zero. Zero parentes. Foi eu, Vomar e meus dois filhos. É difícil? É impossível? Não. Quantas pessoas moram longe das famílias? Então, eu não sou herói, né, heroína por causa disso. Mas não é fácil. Não é fácil. Mas pela sua história, a gente viu que você se adapta bem. E... Porque é uma... É bem resiliente, assim, se molda o ambiente. Eu acho que é isso. E a necessidade. Eu acho que é isso. Que está te aparecendo. E a decisão também conta muito. Eu acho que pode ser que no primeiro momento tenha sido difícil, muito difícil. Eu pensava em desistir, mas não dá para desistir no primeiro desafio. Não dá. A vida acadêmica é isso, né? Um desafio atrás do outro. Se você não pode desistir no primeiro. Você tenta uma, duas, três. Se não deu, então vou pensar em desistir. Mas no primeiro, não pode. Não pode. Porque quando você olhar para trás, você vai dizer, meu Deus, aquilo foi o meu obstáculo? Sim. Já veio outros aquilo maiores. Aquilo foi o meu obstáculo. Então, eu fui mãe mais tarde, né? Assim, com 33, 34 anos. A maternidade não foi, assim, cor-de-rosa para mim. O primeiro ano foi bem difícil. Hoje eu acho que eu tive uma depressão pós-parto. Hoje, vendo, né, como eu passei. Mas na época eu sofri muito, muito. Eu achava que não ia dar conta, eu achava que meu filho ia morrer, eu achava que... então, eu fui uma mãe, no começo, super protetora, assim, quase... negativo, né, para a criança. Aí, com o nascimento da minha segunda filha, aí a maternidade foi legal. Aí você relaxou. Você viu, aí conta. Eu vivi, aí eu dei conta, aí foi perfeito.
Então, assim, a maternidade não é uma fase cor-de-rosa, como as pessoas gostam de dizer, né? A decisão de ser mãe, eu sempre tive, sempre quis ser mãe, né? Eu sabia que mesmo se eu não pudesse gerar, eu ia adotar, mas sempre respeitei muito, porque no meio acadêmico tem mulheres que não querem ser mãe. E tá tudo bem também. Sim. Entendeu? Então eu tenho amigas da minha idade que decidiram não ser mães. E isso não é um problema, não tem que ser visto como um problema, né? E da mesma forma que a maternidade também não tem que ser vista como um problema para as carreiras. Mas ela é. Para algumas mulheres, ela é um problema. Para alguns homens também vem isso, tipo, como mulher ser mãe, ser não mãe. É mais nada, é, né? Agora é só mãe. É. Então, assim, quando essa situação acontece, ou por decisão, ou por qualquer que seja a razão, é importante essa rede de apoios, né? É que importante. Você não tinha aqui, né? Precisava vir. Eu construí. Eu construí. Amiga, vizinho, a moça que trabalhava ali em casa. Você constrói. Você não tem família, mas você tem outras redes de apoio, né? As minhas alunas falam assim, eu tive algumas alunas que engravidaram durante o doutorado. Não é o fim do mundo. É difícil? É. Mas não é o fim do mundo. Quantas mulheres dão conta? E com apoio, fica mais fácil. Porque filho pequeno não é fácil, não é uma coisa simples. Para quem nunca teve filho, quem nunca teve contato com criança, então esse apoio das alunas, porque é esse que é o período... É o período decisivo que as mulheres... academicamente e fértil, né? Que é o que se passar também já era. Então, assim... Infelizmente. Não sei se já era, né? Não, biologicamente, né? Mas, falando, assim, tem outras tem opções. Tem tantas outras opções, sim, né? Então, assim, eu acho que é importante... eu nunca tive claro, assim, eu vou para Uberlândia, de Uberlândia eu vou para Porto Alegre, de Porto Alegre eu vou para Curitiba. Não. Aconteceu. Esse caminho é um caminho que eu fui caminhando, trilhando. Eu sabia o que eu queria. Uhum. Eu queria um emprego, eu queria ajudar a formar pessoas, eu queria trabalhar com ciência. Com o que você gosta. Eu queria trabalhar com... Isso eu sabia, né? Uhum. Esse caminho, com certeza, seria outro, né? Se eu... A gente não vê no Waze as rotas, sim, né? O objetivo é lá, né? Pra Mas chegar... as rotas, elas é onde que te faz protagonista da tua vida. Não, é livre-arbítrio. Eu vou decidir ir pra cá e não pra cá. Ah, eu decidi, não posso voltar atrás. Pode? Pode. Deu errado? Quer ir para lá? Volta! Vai para lá! Quem é que te diz que não pode? Né? Aninha, você falou dos desafios da herpetologia. Você adiantou várias perguntas nossas, uhum, e que bom. Eu queria só voltar na parte da herpetologia, porque, por exemplo, eu sou da mirmecologia, mas eu conheço e tenho várias amigas na herpetologia. E desde o início da minha graduação, eu vi e percebi que é uma área predominantemente masculina, principalmente porque tem que fazer os pitfalls, tem que dirigir, e as pessoas veem isso como atividades masculinas, cavar pitfall, carregar peso, e eu vejo que as mulheres têm uma maior dificuldade em áreas assim, que são consideradas, que são vistas como predominantemente masculinas. Você falou no início que teve essa dificuldade, que só os homens iam a campo. A gente tem informações que você é uma ótima motorista. Chegaram aos nossos ouvidos. Chegaram aos nossos ouvidos e que arrumam um carreto muito bom, muito bem. Suas alunas te admiram muito. Eu gosto de arrumar a bagagem do carro. Quando a gente foi falar com ela, ela falou, Aninha é uma ótima motorista. A gente ama ir com ela para campo, que se sente muito segura. Sim. E ainda em relação a campo, esses dias você contou pra gente que você ama ter um chocolatinho por perto. Aham. Então, as perguntas são essas. Que desafios você encontrou e ainda encontra na herpetologia, principalmente nessa área, quando você vai para campo?
O que que você faz para facilitar isso para suas alunas, para empoderar elas que, olha, você dá conta, é pesado, mas você dá conta, é, pode dar alguma coisa errada, mas vai dar certo. E o conforto que você encontra, assim, o que que você leva para o campo, que para você aguentar um campo de... Pesado. Que é pesado. É pesado, é. Bom, tem várias perguntas, várias respostas aí. Primeiro, não seria honesto se eu te dissesse que isso não existe. Isso existe, sim. É uma profissão, hoje em dia, bem menos. Eu costumo dizer que as mulheres da minha geração lutaram por outras coisas. Sim. E hoje, as minhas alunas lutam por coisas diferentes do que eu lutei. Porque a gente já caminhou, né? Então, elas não precisam voltar atrás, uhum. né? É, antes, uma brincadeira machista era só uma piada boba. Hoje, não, hoje é crime. Né? Hoje é assédio. Sim. Então, entende? A relação hoje com algumas questões são diferentes, né? Do que a gente foi... as mulheres da minha geração lutaram. Mas ainda existe. Na minha época, eu fazia de conta que isso não existia. Assim, eu atropelava, tratorava. Sempre foi assim. Sempre foi assim. Né? Então, eu acho que esse jeito meu muito incisivo, né? Eu falo muito, de forma muito incisiva. As pessoas não são muito acostumadas com isso. Né? Porque dentro do imaginário popular da nossa sociedade, mulheres são doces e são meigas. E eu nunca fui. Assim, o meu jeito de ser é esse. Primeiro, isso já causa uma certa intimidação para qualquer homem, se quiser qualquer outra coisa, né? Sim. Porque eu não estou dizendo como as pessoas têm que ser, eu estou dizendo como eu sou, Sim. tá? Então, eu acho que isso, eu intensifiquei o meu jeito de ser. Então, se eu falava muito incisivo, eu falava mais. No laboratório, na época, quando as coisas não davam certo. Sim. Então, para mostrar que aquilo não era, não fazia sentido, né? É claro que uma pessoa que vai cavar um pitfall, um homem, tem mais força do que eu, mas eu sou inteligente, eu posso pensar como fazer de uma forma mais... Eu posso pagar uma pessoa para fazer para mim. Então, assim, são argumentos facilmente derrubados. Assim, para mim, facilmente derrubados. Hoje, é uma carreira que não é tão masculina mais. Se você for no meu laboratório, tem mais mulher do que homem. Ah, porque eu só escolho mulher? Não. Eu recebo quem vem atrás de mim, quem me procura. Eu tenho a sorte, ou o atrativo do próprio museu, eu tenho alunos de muitas partes, né? Do Brasil, de fora do Brasil. Então, é um laboratório muito diverso, né? Tem qualquer pessoa é aceita no meu laboratório, desde que ela faça ciência. Né? Se ela, a orientação sexual, a cor, a raça, isso não tem a menor importância. O sexo. Então, hoje em dia, coincidentemente, tem mais mulheres do que homens. Né? As minhas alunas, as minhas colaboradoras, as minhas parceiras, a gente vai para campo e a gente faz exatamente tudo que qualquer homem faz. Então, o fato de eu ir e fazer já acaba sendo um exemplo, né? Porque não é um exemplo falado. A melhor coisa é o exemplo vivido. A palavra convence, o exemplo arrasta. Né? Então, a gente vai junto para campo, a gente tiver que cavar, a gente cava, se tiver que dirigir, a gente dirige. É, devem ter falado da viagem que a gente foi para um pedregulho e a gente teve que passar por uns perrengues dirigindo, né? Então, você que estava dirigindo? Eu que estava dirigindo. Né? Foi bem pesado, assim. Mas, assim, o que, que eu falo sempre para as minhas alunas? É importante aprender a dirigir. Na vida comum. Ah, é difícil, eu tenho medo. Não, quebre esse medo, porque é importante. É importante saber fazer uma carga. É importante saber trocar um pneu. É, então, assim, são
elementos que são adicionados à vida de qualquer pessoa, independente de ser homem ou ser mulher. Sim. Não adianta nada eu ir para um campo com um homem que não sabe fazer nada. Então, não adianta. Então, as experiências, elas independem se são homens ou mulheres. Mas as meninas do meu, que estão no meu laboratório hoje em dia, é uma turma muito empoderada. E eu empodero o tempo todo. Eu disse, não, abaixa a cabeça. Principalmente nos perrengues. Sempre. Se posiciona. Agora é hora de se posicionar. Então, hoje é uma relação muito leve com os meus alunos, né? É uma turma muito boa, né? As turmas têm vindo muito boas, assim. Tem questões da geração, né? Que eu acho que hoje em dia os alunos têm essa fragilidade emocional muito grande. Eu acho que isso é um impedimento para essa geração, né? É, principalmente de pós-pandemia, que trouxe alguns retrocessos no sentido psicológico e social, né? A gente vai ter repercussão aí da pandemia por um bom tempo. Eu fiquei bem maluca na pandemia, assim. Sim, todos nós. Fiquei bem doidinha, assim. Eu tinha certeza que eu ia morrer, eu tinha certeza que eu não consegui trabalhar. Ah, que legal, fica em casa e trabalha. Não consigo trabalhar. Não consegui trabalhar. Abrir o computador é muito difícil. Então, assim, é muito, para mim, eu acho que na pandemia, eu participei de várias, na época eram lives, né? Falando isso. E as pessoas dando um retorno, dizendo assim, ah, que bom ouvir você falar que você não consegue trabalhar. Sim. Porque você é uma pessoa muito ativa, eu sou muito ativa, muito produtiva, nesse sentido, né, de estar sempre fazendo alguma coisa. E eu dizia assim, não, eu não consigo fazer nada. Nada. E aí as meninas, minhas alunas, o pessoal que eu via, dizia, nossa, é um alívio, né? Sim. Que bom que a gente pode... que o que a gente está sentindo está ecoando com o que você está passando, né? Sim. Então, na pandemia foi que eu aprendi a fazer crochê. Foi? Amiga, acho que a gente pode ir para as bolsas. Pode ser. Contar o segredo, não segredo. A gente sabe que, para além de uma pesquisadora renomada, motorista incrível, mãe dedicada, uma esposa também apaixonada, você também é uma artesã de mão cheia. A gente não, já viu. É... Não, a gente viu sim, trabalhos lindos. Né? Gente. Somos inclusive, consumidoras, briga. Seguidoras. Você pode colocar a bolsa ali pra gente mostrar? Ah, meu Deus. Essa daí. É de pegar, por favor. Não é publi, hashtag não é publi. Sigam a Ana. É. A Ana faz também bolsas, olha. É, olha, virei agora uma propaganda boa. E a gente queria saber como que o crochê, essa facilidade que o crochê veio para a sua vida. E também nos contar um pouco mais desse dom, como descobriu o que tinha e tudo mais. Eu nem sei se eu tenho esse dom. A Vitória dom. É crocheteira também, tá? Ela fica apaixonada. Foi ver você trabalhando com isso, trouxe assim uma vontade que eu tinha para mexer de novo. Que bom! Bora fazer juntas. Qualquer dia eu vou lá pra sua casa. Vamos. Então, como eu falei, eu não fiquei muito bem da cabeça, né? Quem ficou, gente? Na pandemia. Então, eu teve um dia que eu tava sentada, eu disse, nossa, preciso fazer alguma coisa. Aí escrevi liguei para uma amiga minha, disse, você tem agulha de crochê e alguma linha? Eu vou... Porque eu sabia fazer correntinha. Correntinha, para quem não sabe, é aquela... Primeira coisinha, né? É o início. Eu disse, bom, vou... Ela falou, tem. Aí foi, tô lá, joguei álcool, peguei peguei a agulha, a linha e falei, bom, eu só sei fazer correntinha. Minha mãe é uma crocheteira de mão cheia. Minha irmã também. O meu irmão, a minha família tem uma veia artística muito forte, assim, manual, de trabalhos manuais. Né? O meu irmão entalhava, meu irmão pinta, nossa, aquarela. Ele é veterinário, mas ele é super, tem um dom, assim. Ai, a minha irmã também. Então, coisas manuais. Eu sabia que eu tinha facilidade para. Eu adoro restaurar móveis, adoro pintar cadeira. Eu tô sempre pintando alguma coisa lá em casa. E aí eu disse, bom, vou começar a crochê. Aí comecei a fazer e procurei no YouTube. Nossa, no YouTube tem muitos tutoriais.
Só que não tem para canhoto. Eu sou canhota. Essa é a minha maior dificuldade. Eu sou canhota. Aí o Vomar, meu marido, falou assim, faz um vídeo e posta ensinando canhota a fazer crochê. Mas eu nem sei fazer crochê. Eu tô aprendendo a fazer crochê. Porque nunca achei um vídeo ensinando. Então, tem com os vídeos, né? São sempre com a mão direita. Sim. E a gente faz ao contrário. Sim. Então, deu um nó na minha cabeça. Mas eu consegui aprender. Comecei, fiz uma coisa aqui, uma coisa ali. Aí, um dia eu fiz uma bolsa, mostrei para uma amiga. A amiga disse, nossa, tá linda. Faz uma para mim. Eu disse, nossa, é. Da correntinha para bolsa. É. Olha, foi um salto gigante. Não, mas aí eu foram meses ali treinando, né? Ficava ruim, eu desmanchava, ficava ruim, eu desmanchava. Dá uma raiva de manchar, não dá. Aí eu desmancho, tem problema. Não. Não, mas assim, quando a gente tá fazendo, aí fica pronta, aí vê um errinho. Dá uma raiva de ter que desmanchar, mas desmancha tudo. Então, assim, eu trouxe o crochê para minha vida neste momento de dificuldade, né? Neste momento em que eu não estava bem psicologicamente, e o crochê veio como um hobby. Aí eu comecei um hobby e comecei a fazer, as pessoas começaram a gostar. Quando eu vi, eu vendi uma, vendi duas, quando eu vi... Eu achei que eu tinha que criar uma marca, e aí eu criei uma marca. A minha marca é uma samalmeira, é uma homenagem a Belém, né? Uma homenagem ao Pará, como uma forma de reconhecimento. De reconhecimento por tudo que eu tenho aqui, né? No Pará. E aí, então, eu falei, vou fazer o Instagram. E comecei tudo muito modesto, porque nada é profissional. É uma coisa... É um hobby. É um hobby que, claro, é bom porque é um hobby que se sustenta. Eu não preciso tirar do meu salário dinheiro para poder comprar linhas e agulhas. Linhas são caras. Então, assim, é um hobby que acaba se sustentando, porque a minha vontade mesmo era fazer e dar para todo mundo, né? Então, mas é isso, é uma coisa que eu penso num futuro. E você chegou a fazer esse vídeo de canhotos? Não, você nunca. Chegou a ensinar? Já falo, se você fizer, certeza que a senhora vai assistir, porque ela morre de vontade de aprender. A minha mãe desistiu de me ensinar. Ponto cruz, quando eu era criança, porque é canhota. E ela falava, faz com a direita, mesmo assim. Tá aí, vou pensar em fazer. Agora que eu sei fazer melhor. Os canhotos, no começo era só corretinha. A gente lhe ajuda. Pronto. Dá um jeito de colocar a câmera. E aí, hoje, eu faço, assim, como um hobby. A minha profissão é ser pesquisadora. Sim. Do Museu Guild. E eu faço, assim, finais de semana, à noite, quando eu vou ver um noticiário, quando eu vou assistir um vídeo, um filme, uma série. Às vezes boto em português para ficar mais fácil de eu porque eu não tô olhando, né, para inglês, para não entender. Tem a série de fazer unha, a sua é a série de fazer crochê. É mais ou menos por aí. E aí é isso. A gente já está se encaminhando para o final, então eu gostaria de que você dissesse para a gente, nessa sua trajetória toda que você contou para a gente, qual que foi o maior momento de realização pessoal, assim, desde a sua graduação até essas viagens, essas mudanças todas, até chegar aqui em Belém, dessa sua trajetória de vida, de além da vida acadêmica, mais de 20 anos de vida acadêmica, né? O que, que foi, no pessoal, a sua maior realização profissional e pessoal, e os desafios que você acha que poderiam ter sido evitados, que você aprendeu, como se você tivesse, como se fosse nos ensinar a pular esse desafio, entende? Uhum. Bom, para mim, o momento mais importante da minha vida foi quando eu me tornei mãe. De fato, foi uma mudança de perspectiva de vida, né? Então, a maternidade me trouxe uma perspectiva de vida diferente, né? De olhar para o próximo de um jeito diferente, né? Profissionalmente, eu acho que foi o dia o momento em que eu decidi, de fato, viver aqui em Belém. E que não foi, assim,
logo nos primeiros anos. Nos primeiros anos eu ainda tinha dúvida se eu ia ou não viver. Estava experimentando. Mas quando eu decidi, eu me lembro na oportunidade, assim, eu me lembro não do momento, mas do processo, que eu parei de reclamar do monte de coisa que eu reclamava. Reclamava disso, reclamava daquilo, reclamava. E de repente eu parei de reclamar de algumas coisas. Eu enxergava o problema, mas aquilo não era mais um peso. Então, aquele, para mim, foi o momento mais importante profissional. Isso foi involuntário, e você se percebeu ou não? Não, você falou, vou parar de reclamar. É, nunca é involuntário. Foi um processo. Sim. De decisão minha. Eu vou viver bem aqui. Eu escolhi aqui, eu vou viver bem. E eu vou ser feliz aqui. É eu que decido. Não tem outra opção. Não tem outra opção. Sim. Mudar. Mas eu não queria mudar. Eu queria ficar aqui. Ficar bem aqui. Entendeu? Então, este momento profissional foi importante, demais. Assim, que refletiu, daí para frente foi prazer, formar alunos. Eu gosto demais de ver os meus alunos terminando mestrado, doutorado e arrumando emprego. Eu falo assim, nossa. A satisfação pessoal. É, e profissional, de dever cumprido. Sim. Né? Um artigo publicado. É importante? É. Mas não é o mais importante, né? Isso vai somar lá para os índices do ano, anuais que o museu precisa compactuar com o ministério, com o planejamento. É isso, eu sou paga para fazer isso. Eu faço o que eu sou paga para fazer isso, né? Mas é o além disso, né? Então, profissionalmente, eu gosto muito. Por isso meu laboratório é um dos mais cheios, é um dos mais movimentados, porque eu gosto disso. Eu acho que essa é a minha função, é isso que vai ficar. Sim. Não vão ser, sei lá quantos, 2, 3 artigos no ano. Daqui uns anos ninguém vai lembrar disso. Sim. Entendeu? Mas os meus alunos, as pessoas que passaram ali vão lembrar de mim. Então isso para mim é uma das coisas mais importantes, assim, que fazem a diferença na vida de uma pessoa. Sim. Em quando está trabalhando. São as relações humanas. Os desafios, eu diria, para facilitar o caminho de vocês, de todos. Você que correu para a gente andar. Eu não sou o melhor exemplo do mundo, né? Sou cheia de problemas, cheia de defeitos, mas assim. Eu acho que eu diria para. Eu era muito. Levava tudo muito ao pé da letra quando eu cheguei aqui. Eu era muito brigona, sabe? Eu brigava muito por várias coisas. E hoje eu vejo que você não precisa brigar para conseguir as coisas. Você pode conseguir sem brigar, né? Mas talvez naquele momento era assim que eu achava que eu ia ocupar o espaço que eu tô hoje. Porque você amadurece, né? Sim. Se você não mudar, então valeu a pena. Não aprendeu. Né? Então eu acho assim, brigue menos, sabe? Veja os obstáculos como uma etapa, porque tudo passa. Passo ruim e passo bom. Sim. O bom também passa. Né? A fase boa da tua vida também passa. Tua fase ruim também passa. Então assim, viva menos, né, para aqueles que são brigões, menos, brigue menos, né? Aprenda a entender os desafios como desafios. Para de reclamar, entendeu? Reclamar, eu reclamei muito quando eu cheguei aqui. Não é legal, ninguém gosta de viver perto de uma pessoa que fica reclamando o tempo inteiro. Ah, eu tenho muita coisa que fazer. Sim, todo mundo tem. Qual é a opção? Larga. Não é. Ah, o doutorado tá difícil. Qual a opção que tem? Larga. Sim. Mas você quer estar ali, né? Então para de reclamar, né? Então reclame menos. Aproveite as festas, sabe? Porque isso também passa. Hoje em dia, o meu maior prazer é ficar em casa sábado à noite vendo uma série e tomando um vinhozinho. Então aproveite essa fase né? Divirta com responsabilidade. E os desafios são diferentes para cada um.
não diminui o sofrimento do outro, que para mim pode ser uma coisa simples, para você pode ser uma coisa quase que intransponível, né? Então, tenha esse olhar com mais empatia para o outro, sabe? Eu acho que é mais ou menos isso. No meio acadêmico, as pessoas não olham com muita empatia ou esquecem a empatia, né? Ah, você tem 2 anos para terminar o mestrado. Calma, não é só um número aquilo ali, né? Sim, é uma pessoa. Por trás daquela pessoa tem outra família, por trás da família. Então, assim, calma. Eu sou uma pessoa exigente. Você tem que terminar em 2 anos, mas... Né? Vamos olhar com um pouquinho mais, porque não é só um número, sim, né? A vida da gente não são só metas, não são só números, não é mais um aluno, não, é uma vida que está ali, né? Sim. Então, seria essas coisas que para mim deu certo, né? Quer dizer, eu acho que deu certo. Eu acho que deu certo. Então, a gente também acha. Ah, obrigada. Obrigada por deixar essa recado aí para a nossa geração que está vindo aí, de novos pesquisadores. E que é uma geração ótima. Vocês são ótimas, assim. Vocês fazem coisas que, na minha época, eu nem imaginava em fazer. Então, assim, é muito bacana ver mulheres como vocês, assim, determinadas... que levam um sonho, uma história, um pensamento adiante. Isso é muito bom. Isso faz a diferença. Vai fazer a diferença na vida de vocês. Obrigada. E contem sempre comigo. Ah. Vou estar sempre aqui. É isso, Aninha. Muito obrigada por ter participado. Aninha é a nossa primeira entrevistada. Pois apoiou é. Esse projeto desde o começo. Muita honra. A gente queria agradecer a sua presença aqui e temos mais algumas, muitas pessoas para agradecer. A gente também gostaria de agradecer a todos aqueles que apoiaram essa ideia e colaboradores também, como a Alberta Cama, que foi um dos nossos incentivadores para a gente estar aqui também. A equipe do Labcom, que a partir do momento que a gente contou para eles a nossa ideia, eles super toparam participar com a gente. Em especial aqui o Sami, a Janinha, a Joyce e o Fabrício também, que vieram nos ajudar. E principalmente a todos que estão assistindo. Muito obrigada. É isso. Obrigada, Aninha. Olha, que seja um projeto, um programa de longo futuro. Ai, desejo, obrigada. Desejo vida longa para vocês. Ai, obrigada.